Aqueles que muitos deles estão participando aqui das quartas de humor, abrindo aí as quartas de humor. Ainda vocês viram aí que eu tô vendo toda quarta, agora vai mais três quartas aí, tem apresentação de gente muito bacana. Vale a pena vocês darem uma olhada aqui no João Caetano. Quero agradecer ao Fernando Gomes, ao Sérgio Sá, ao Henrique, todo o pessoal aqui do teatro, muito bacana, o pessoal do som, o pessoal da técnica que ajudou a trazer o cenário hoje, muito agradecido. Quero também, quem mais que eu quero, depois vou tirar uma foto com todo mundo, mas essa foto, quero dizer que eu tenho cartaz com a peça Meu Passado me Condena, com a minha Belo, no Choque da Gávea, no Teatro das Artes, sempre sexta, sábado e domingo, sexta, sábado às 9 e domingo às 8, e sábado a gente vai ser sessão extra às 11 da noite, então sexta, sábado e domingo, sábado, duas sessões, lá no Choque da Gávea, então apareçam lá, divulguem, levem a palavra do Silvio adiante, e avisem as pessoas do Meu Passado me Condena. Quem já viu o filme, pode ver a peça, que são outras piadas, outra história, tudo diferente.